идея по своему депутату. Легально. Era un film com a... de primer de estava sent com un tap de volta. I n'hi hagués un... per fer... I que fa de... Un de lita, cara de mendua, un de vet colorit, un de lita, que ta li lita, va tu ti ti tan vaca. Bueno, i pues bueno, acaba con ese. Pues ya, otra escena que... Una japonesa está sin con... Un tap de volta. E fa pim pam pum cada bala mata um pagarinho papiu que ele vê me moto e fica com ele. Depois já outra cena que é uma japonesa, mas assim não se sala. Tá com muita bala volta e diz: o senhor João estava todo no barrio um cão e mulher louco. Onde cão que eu não é pão. É o cu do senhor João. E qualifica com isso.